O Goiás recebeu o Botafogo ontem à noite na Serrinha. Começou na frente. Eu achei que ia ser aquela vitória, mas não deu certo, não. Aperta o play aí, Paulão, que eu quero narrar o que de melhor aconteceu nesse jogo aí. É, rapaz, logo no início do jogo, lá vem o Goiás, é pela ponta direita, faz o cruzamento, Dieguinho na área, a bola passa, atenção, a zaga da bobeira, o goleiro não tira e o Hugo coloca na rede. Que isso, rapaz, que bagunça! Que rata que deu a defesa do Botafogo. 4 minutos de jogo. Olha a torcida esmeraldina ali, ó. Mais de 3.500, todo mundo de máscara, pulando ali, respeitando o distanciamento e tudo, rapaz. Coisa bonita de se ver. Coisa linda. É, só que 6 minutos depois, rapaz, olha o cabeceio do Joel Carli. Que isso? Nossa! No contrapé do Tadeu, não, no contrapé do Tadeu. E ali, aquele cara ali pulou na frente também, Dudu. Atrapalhou, aquele... Olha, o David Duarte foi lá em cima e tá lá, veio o Goiás de novo. Eu achei que aquele cara... Ele não tava impedido não, Dudu, aquele cara lá. Ó, tira de qualquer maneira, chuta a bola, bate. Opa, bateu na mão, seu juiz. Bateu não, a bola segue. E olha o Hugo pegando de primeira de novo, quase mais um. O Goiás jogou muita bola na área do Botafogo, chuta, defendeu o goleiro. Por enquanto só deu o Verdão. Rapaz, olha o gol que o David Duarte perdeu, rapaz. O que que aconteceu ali? Será que ele fechou o olho e tal? Já vem pro segundo tempo, ó o Aleph Manga. Ei, agora sai um chute fraco. Eu ia falar aquele negócio de velho, mas não vou não. Ó, mais um chute por cima. Lá vem o Botafogo de novo. No segundo tempo, eu achei... Olha que perigo, rapaz! Que perigo aquele cabeceio ali. É, no segundo tempo caiu um pouco realmente, Dudu. Caiu um pouco de produção. As duas equipes, o primeiro tempo foi bom. O primeiro tempo foi top. O Goiás com esse resultado aí de 1-1 vai permanecer no G4, CRB daqui a pouco a gente vai mostrar, não conseguiu ganhar do Coritiba, e aí ajudou o Verdão, que se mantém ali no G4, caiu para a quarta posição, 53 pontos ganhos. Próximo jogo do Goiás, terça-feira, feriadão, 21h30, também na Serrinha, Goiás e Ponte Preta. Teve uma polêmica danada em relação à venda de ingressos para a torcida do Botafogo. Diz que o Goiás vendeu todos os 3.600 ingressos, a torcida do Botafogo queria ingresso, a prefeitura liberou ingresso, mas diz que a Serrinha, você ficou sabendo dessa? A Serrinha ainda não está apta para receber duas torcidas. Não tem divisória ali ainda na Serrinha. Então não dava para... Era muito perigoso. E aí o Goiás preferiu não vender o ingresso para a torcida do Botafogo. E, aliás, uma recomendação da polícia que não seja feita a venda de ingresso para a torcida no jogo da Serrinha. Seja torcida única até o Goiás dar uma ajeitada ali para separar os torcedores. Pelo menos isso foi o que disse o Aledino, que é o diretor lá do Goiás Esporte Clube.